minha barba tá muito grande já. Como cresceu assim tão rápido? Depois eu preciso fazer. Gente, não me matem, não me odeiem, mas eu li Império de Tempestades muito rápido, principalmente o tomo 2, eu li metade dele em um dia, quase 200 páginas, e a outra metade no outro dia. Então assim, eu terminei muito rápido e eu acabei não mostrando pra vocês muito o processo de leitura, nem quando estava lendo mostrei mais o comecinho, porque eu basicamente só lia o dia inteiro e eu não conseguia parar pra gravar, sabe? Eu parava só pra tomar café, pra ir no banheiro, esse tipo de coisa, e eu fiquei completamente viciado. Esse livro acontece tanta coisa incrível que eu fiquei, o quê? Meu Deus, como que pode isso, sabe? Foi muito, muito louco esse livro. Foi um dos livros mais incríveis de todos dessa série, assim, de fantasia, de modo geral. Eu fiquei muito impressionado com a protagonista, né, com a Celina. A Celina é muito badass, ela é maravilhosa, ela faz planos incríveis, ela mostra como ela é uma estrategista maravilhosa. Sempre quando a gente acha que ela tá fazendo alguma bobeira, alguma coisa assim, a gente não entende o que ela tá fazendo, ela vem e surpreende. Então tudo aquilo que ela prometeu no tomo 1 aqui desse livro, tudo que ela foi mostrando pra gente que ela iria fazer, sabe? Tudo que ela prometeu mesmo pros outros personagens, ela cumpriu tudo de uma forma muito massa. Foi demais, sério. Eu fiquei muito chocado com muitas coisas que aconteceram aqui. Teve muita batalha, teve muita cena de ação. A Sarah J. Maas sabe escrever bem isso e ela deixa a gente fisgado realmente no livro. Foi, né, o que aconteceu comigo. Ela me deixou muito imerso nessa história. Eu realmente não conseguia parar de ler. Sabe quando a gente fica lendo um livro e a gente acaba pulando até umas frases, assim, porque a gente quer ver o que vai acontecer, o que os personagens estão falando no diálogo, a gente não consegue acompanhar e já fica, meu Deus, meu olho vai lá pra baixo e eu quero ler o que tá escrito. Não sei se deu pra entender o que eu quis dizer, mas o que eu tava falando é, por exemplo, a gente tá ali, né, com o livro aberto, tá lendo e tal, e aí a gente vê o diálogo aqui embaixo. Daí a gente fica assim, meu Deus, eu preciso saber o que eles estão falando. E aí eu acabo não lendo a descrição, eu leio o diálogo e depois volto pra ler a descrição, porque o meu olho, ele não se contenta, ele quer saber muito o que vai acontecer, e daí eu vou pulando as coisas e depois eu volto, sabe? Eu me bananei todo pra falar, mas eu acho que deu pra entender. Esse livro foi um dos melhores da série. Eu fiquei muito irritado com muitas coisas que aconteceram no final. Eu fiquei, meu Deus, não, por quê? Por que que isso tá acontecendo? Por que isso não pode acontecer? Socorro, eu comecei a ficar agoniado, agoniado. E a Celina tem uma sacada no final desse livro, que eu fiquei, meu Deus, você merece muitos parabéns, você não merece só palmas, merece o Tocantins inteiro, você é maravilhosa protagonista, eu te venero, sério, ela foi demais. Foi uma pena e também bom, que eu tava tão vidrado nesse livro, né, essa parte boa, mas a parte que foi uma pena foi que eu não consegui filmar pra vocês as minhas reações, vocês iam ficar muito chocados, porque eu fiquei muito chocado lendo esses livros. Fazia muito tempo mesmo que uma série não me arrebatava desse jeito, não me deixava dessa forma assim, tão angustiado e tão ansioso pra ler os próximos livros. Só que eu tô com medo de enjoar, porque eu tô lendo muitos livros da série em sequência, assim, né? Eu li também A Lâmina da Assassina antes de começar a ler esse livro aqui. Eu achei incrível demais, eu dei 5 estrelas. Esse aqui eu ainda não sei se eu vou dar 5 estrelas ou 4 estrelas e meia, porque ele me deixou muito irritado no final. Mas eu entendi que foi proposital o que a autora fez pra deixar a gente irritado, agoniado, angustiado, ansioso e preocupado com o que vai acontecer. Foi demais, demais mesmo, mas, ai, sei lá, eu fiquei com muita raiva, sabe? Por que que você fez isso, Sarah J. Maas? Isso é idiota, sabe? Aí, antes de ler o próximo, né, que é um romance da série Trono de Vidro, que é o que se passa com outro personagem em outro continente, que é o Torre do Alvorecer, que finalmente chegou e eu tô ansiosíssimo pra ler. Mas ainda, antes de ler ele, que é outro calhamaço gigantesco, né, agora é só livro grande nessa série, eu quis dar uma pausinha e ler algumas outras coisas, porque eu realmente tava com medo de eu ficar enjoado da série, de ler muitos livros em sequência. Antes de ler Lâmina da Assassina, eu não lembro se eu comentei no vlog anterior a esse, que eu li A Guerra que Me Ensinou a Viver, que é o segundo livro, é a sequência de A Guerra que Salvou Minha Vida. Foi igualmente maravilhoso como o primeiro, se não melhor ainda. A autora fechou com chave de ouro, achei maravilhoso demais. Eu recomendo, assim, ó, pra todo mundo, todo leitor tem que ler o primeiro livro e esse livro, porque eles são incríveis demais, tocantes demais, são maravilhosos e eu aprendi muita coisa lendo esses livros e me deu um quentinho no coração. Todo mundo precisa ler, além de que essas edições da Darkseid são maravilhosas, né? Aí, como eu falei pra vocês, eu queria intercalar depois de ler esse livro. Aí eu comecei a ler o Para Todos os Garotos que Já Amei, já terminei o livro e eu também assisti o filme. Acabei de assistir o filme antes de vir aqui gravar, gostei bastante do filme, gostei bastante do livro. Tiveram coisas que eles mudaram no filme que eu achei que ficou muito melhor no filme. Tiveram coisas que eu achei que não tinha necessidade, mas eu achei de forma geral que ficou uma adaptação bem legal, porque tem coisas que funcionam pro livro, né? E tem coisas que funcionam melhor no filme. Gostei muito. Eu só não gostei muito que no filme os atores, em sua maioria, eles são muito mais velhos, então eles não convencem muito como adolescentes de colegial, né? De high school, tipo Malhação, assim. Mas eu gostei muito, muito mesmo. Aí eu já comecei a ler o PS Ainda Amo Você, e foi muito legal que eu comecei a ler ele. Eu li mais ou menos umas 30 páginas. Deixa eu ver onde é que eu tô aqui. É, eu tô na página 34, e onde eu li até agora é exatamente
a última cena do filme. Então, se você não assistiu o filme ainda e você quer ler o livro antes, eu recomendo você começar a ler esse livro aqui. O capítulo que eu parei foi qual? Foi o 3. Então, lendo até o capítulo 3, você vai chegar exatamente no final do filme, não vai pegar nenhum spoiler. Então, essa é a minha dica. Aí depois de terminar a trilogia, né, ler também o Para Sempre Laradinho, que é o terceiro livro que encerra a trilogia de Para Todos os Garotos, eu tô pensando em ler esses dois mangás aqui que eu comprei há bastante tempo. Eles são mangás de Alice, são dois volumes só, e eles são baseados no filme de Alice do Tim Burton. Eu até dei esses mangás aqui de presente pra Mel, a Melina Souza, muito tempo atrás. Ela leu, gostou, e eu comprei pra mim também na época e eu nunca li até hoje. Que vergonha, né? Eu tô pensando em ler eles agora pra ler uma coisa diferente. Quadrinho é uma coisa que eu não tô tão mais acostumado a ler, não é uma coisa que eu gosto tanto quanto livros, mas eu tô pensando realmente em ler eles. Aí sim, depois eu começo Torre do Alvorecer. Aí depois de Torre do Alvorecer eu não sei o que eu vou ler. Eu acho que eu vou ler mais algum livro da minha meta de 2 livros pra 2020, pra ter mais livros lidos dessa meta. Talvez eu faça alguma meta de quadrinhos, eu não sei, que eu não sei se eu vou cumprir, né? Então, acho que eu já prometi muita coisa pra vocês, muito vídeo, muita resenha, né? Então, não sei se eu vou prometer mais alguma coisa como quadrinhos. Tá muito calor aqui, tá suando muito, esse meu cabelo aqui tá bizarro. E eu vou continuar lendo, né? Vocês vão continuar assistindo o vlog, provavelmente eu não vou encerrar o vlog aqui. Vou continuar lendo o PS, Ainda Amo Você. Se eu conseguir, eu vou mostrar pra vocês as minhas reações, né, lendo o livro, lendo talvez o terceiro, não sei se o terceiro vai entrar nesse vlog, talvez sim, porque os livros são curtinhos, eu leio eles bem rápido. Não sei se eu vou gravar mais alguma coisa ainda hoje, mas vocês vão saber depois dessa cena. Gente, eu terminei o PS Ainda Amo Você. Eu li esse livro bem rapidinho. Achei ele muito, muito melhor, infinitas vezes melhor do que o Para Todos os Garotos. Eu gostei muito dos outros plots que foram inseridos aqui na história, então não ficou apenas o romance. Claro que o romance ainda foi o foco principal, mas eu gostei muito de como a Jenny Han conduziu a história. Ela colocou até um mistériozinho ali de quem tinha cometido uma ação ali, feito uma questão contra os protagonistas, né? Contra a Lara Jean e o interesse amoroso dela. E eu gostei muito como ela conduziu também a forma como as coisas ruins foram acontecendo, o desenvolvimento da antagonista também, eu gostei. E eles criaram uma espécie de jogo ali dentro, onde é como se fosse um pega-pega, assim, só que de uma forma diferente. E eu gostei muito disso. E como a Lara Jean tava assim, louca pra ganhar esse jogo, e como ela tramou, entre aspas, né, tudo, e as alianças que ela fez com alguns amigos pra conseguir chegar ali. E o outro plot também dela em um local onde ela vai fazer um estágio, eu achei isso bem legal também, porque trouxe novos personagens e novos aprendizados, porque a escrita da Jenny Han, ela não é somente um romance adolescente, né? Ela traz algumas coisinhas pra gente refletir, coisa que eu vi na trilogia Verão e que eu amava, que me fazia pensar mesmo e dar aquele quentinho no coração, aquela coisa assim que eu parava e ficava, nossa, é verdade. E aqui também eu senti bastante disso, então foi aquela Jenny Han que eu tinha conhecido na outra trilogia. Também tem bastante coisa aqui relacionada ao verão e eu achei isso bem legal. Não que eu goste de verão em si, mas é porque me lembrou da trilogia
trilogia Verão. Os personagens aqui também têm uma história de infância numa casa na árvore. Eu achei isso bem legal também. Eles se reencontram nessa casa na árvore. Várias coisas assim também acontecem em relação a isso. Foi o livro que pra mim foi 5 estrelas. E eu acabei favoritando ele. Não fazia ideia de que eu ia favoritar um livro assim que a princípio é tão simples. Mas eu gostei muito mesmo. Não tenho nada assim pra falar desse livro que poderia melhorar. Diferente do primeiro livro, que eu acho que muitas coisas poderiam ter sido melhoradas. Muitas coisas poderiam ter sido melhor desenvolvidas. Mas eu gostei muito disso aqui. E uma outra coisa que, assim, depois de eu ler mais um pouco, como eu tinha comentado com vocês no outro trecho desse vlog que eu gravei ontem, se eu não me engano, alguns acontecimentos desse livro aqui estavam no filme e tinham mais alguns acontecimentos pra frente. Eu disse pra vocês, a partir do capítulo 4, se eu não me engano, é que começa a história do livro 2 que não tinha no filme. Mas não, mais coisas pra frente também tinham aqui nesse livro que eram coisas que apareceram no filme. Acho que ficou um pouco confuso, mas espero que vocês tenham conseguido entender. Mas o que eu tinha pra falar então dessa trilogia é isso. A minha mãe também tá lendo essa trilogia junto comigo, ela assistiu o filme junto comigo e ela terminou agora há pouco de ler o terceiro livro, que é o Para Sempre Lara Jean. Eu vou começar a ler ele provavelmente nas próximas horas, agora eu vou tomar um café e tal, mas daqui a pouco eu acredito que eu vou começar. E além de ler esse livro aqui, eu já vou começar a minha tibiar ali de verão, minha tibiar de janeiro. Eu tinha comentado com vocês alguns vídeos aí atrás que eu ia começar a ler O Aconteceu Naquele Verão, que é um livro de contos de verão, assim como tem aquele outro livro também, organizado pela Stephanie Perkins, que é um livro de contos de Natal, né? Então esse aqui é de verão, eu já comecei, já li o primeiro conto, e eu pretendo ler um conto por dia enquanto eu continuo lendo a trilogia de Para Todos os Garotos. Gostei bastante desse primeiro conto, ele é um realismo mágico, eu gosto muito dessa temática. Dentro dessa ambientação de verão, assim, eu gostei bastante também. Eu nunca tinha lido nada da autora, no caso o primeiro conto, ele é da Leigh Bardugo, que é a mesma autora da trilogia Grisha, né? Que tem Sombra e Ossos, Sol e Tormenta, Ruína e Ascensão, eu acho que é isso. Nossa, não sei como é que eu lembrei dos nomes dos livros tão rápido, sendo que eu nunca li até hoje, mas pretendo ler, já tá na minha lista de leitura. Mas voltando a falar daqui, eu realmente gostei do conto, achei que ele teve um fechamento bem legal, eu tô bem ansioso pra ler os outros contos, principalmente da Cassandra Clare, né, que é uma das minhas autoras favoritas, assim, adoro tudo que ela escreve, espero que eu goste daqui também. Então eu já vou encerrando esse vlog por aqui, porque a conclusão desse livro aqui vai se dar no próximo vlog, que vai ser o vlog que eu vou falar sobre a continuação da leitura da série Trono de Vidro, no caso, com o Torre do Alvorecer. Vocês não têm noção do quanto eu tô ansioso pra ler isso daqui. Eu tô lendo outros livros pra intercalar, como eu já mencionei pra vocês antes, só que já tá me dando uma saudade muito grande dessa história de Trono de Vidro. Eu quero saber o que eu vou fazer quando acabar, sério. Talvez eu até releia um dia pelo menos o primeiro livro, não sei, que foi o único livro que eu não gostei tanto. Os outros eu amei, como vocês já sabem. É mais um calhamaço, né? Mais uma leitura que eu acho que eu vou gostar bastante, narrado por um personagem diferente, num local diferente da história, numa outra parte do mundo. Então estou ansiosíssimo. Próximo vlog, então, vai ser sobre essa leitura. E claro, essa leitura aqui rapidinha, que é o Para Sempre Lara Jean, e eu continuando lendo um conto por dia. Então vou fazer assim, vou ler um conto por dia, assim que eu atingir essa meta de ler um conto por dia, continuo lendo esse daqui, aí quando eu terminar ele, continuo lendo um conto por dia aqui, e vou lendo Torre do Alvorecer, que a meta diária, não sei qual vai ser, eu vou ler o máximo que eu conseguir por dia, porque eu quero terminar esse livro logo. Pois eu tô muito, muito, muito ansioso pro desfecho da série com o último livro. Espero que as informações desse vlog não tenham ficado, assim, muito enroladas, que vocês tenham conseguido entender. Eu quis gravar de uma forma, assim, mais tranquila mesmo, mais espontânea, bem cara de vlog mesmo. Tô gostando bastante de fazer esse formato, espero que vocês estejam gostando também. E enquanto eu gravava esse vlog, o canal atingiu 6 mil inscritos. Eu não sei nem o que dizer pra vocês sobre esses 6 mil inscritos. Eu tô muito, muito feliz com isso, gente. Muito obrigado por cada um que sempre compartilha os vídeos, por todos vocês que se inscreveram no canal. Eu fico pensando, poxa, são 6 mil pessoas, 6 mil seres humanos que estão ali me acompanhando. Já passou um pouquinho de 6 mil. A última vez que eu vi tava 6.001, 6.003, sei lá. E eu tô muito feliz com isso, com o retorno que vocês estão me dando. Tô muito feliz com o engajamento de vocês aqui no canal, com todos os likes que vocês deixam, porque isso ajuda muito o canal. Então, ó, já deixa o seu like aí se você ainda não deixou o like nesse vídeo, porque o vídeo vai sendo recomendado pra mais pessoas. E vocês estão deixando comentários, assim, maravilhosos nos vídeos. Eu tô muito feliz de ler os comentários de vocês. São comentários que me deixam bem motivado, assim, pra continuar gravando. Então, eu tô bem feliz mesmo com isso, gente. Muito obrigado por me acompanhar esse tempo todo, quem tá desde o começo. Muito obrigado a você que chegou agora também. Espero que você goste, que você fique, que você permaneça, né? E que eu veja vocês no próximo vídeo. Tchau!